Central de polícia, chamando Wolfstagen Michael Kronweg. Câmbio. Central de polícia, chamando Wolfstagen Michael Kronweg. KCY-30. Câmbio. Nós de corpo policial Kosovo, orgulhoso de assirvi e proteger junto cubo. Danke pa bo dedicação, lealtade e ayanan de excelente serviço na corpo policial e a comunidade de Kosovo. Bahasi e enenan cuba sirvi e bo família, hopi orgulhoso. Nós lo no luvida bo sacrificio nan. Hoofdagent Michael Kronweg, KC-30, Trinta, is aqui ta final di Bovarda. 20 februari 2018. Bota autorizá pa bai for di aire. Masha danki pa sirbi nos comunidad. Sossega na paz. Cambio y sera pa sempre.